Oi. É, eu tô lá em casa. Não, tá tudo bem, é sério. Eu já fiz isso por anos. Mãe, é só uma casa, só isso. Eu sei que dessa vez é diferente, mas eu dou conta. Não, a campainha tá funcionando, eu testei antes de ligar. Não, mãe, é exatamente por isso que eu não posso fazer dar 6% da única coisa que eu tenho de mão beijada pro corretor. Mãe, tá tudo bem. Ô, Beto. Beto. Eu sei o que eu tô fazendo, tá bom? Tá, te falo. Que tipo de gente compraria uma casa como essa, hein? E aí, gostou da casa? Nossa, é linda. Mas você não acha que é muita coisa pra gente, não? Não, pra quem quer começar uma família. Deixa eu ver. Gente estúpida e apaixonada. Esse tipo de gente. Bom, aqui nós temos a sala, são 30 metros quadrados. Arejada, boa iluminação. A gente precisa conversar, Beto. Você precisa me ouvir. Você tem casa, você sabia disso? Se acostume com ela, Lili. Porque é onde você vai passar a maioria do seu tempo se perguntando onde é que ele está. Você quase não passa mais tempo em casa, né, Beto? Quer saber de uma coisa? Eu não preciso disso, meu. Ah, você não precisa disso. Você tem casa, sabia disso? Chega. E a acústica também é ótima, se vocês estiverem pensando num home theater. Bom, aqui nós temos a cozinha. São 20 metros quadrados e um espaço suficiente para o dia a dia. Onde é que você tá lá até agora, hein? Tive uma reunião até tarde e depois fui tomar uma cerveja com os amigos. Por que que você não me avisou? Vou tomar um banho. Falta um dedo de cima.
E finalmente chegamos ao quarto. Coração da casa. São 25 metros quadrados. Banheiro próprio. E um espaço suficiente para guardar diversos presentes de culpa que sempre vão acompanhar cada mentira. E quanto mais caro, mais detalhes vão surgir na sua cabeça. E quanto mais caro esses presentes, você vai ficar se perguntando: o que ele fez para tirar aquilo? Aqui você vai ouvir as mais doces mentiras e vai deixar que elas soem como verdade, até que não sobre nada além disso. Nada além disso. Apenas rancor. Aqui você vai sentir o espaço entre vocês ir aumentando. No final ele vai estar começando uma nova vida, enquanto você tenta superar o que passou e seguir em frente. Mas tudo que você vê é vazio. Onde é que você estava até agora? Você quase não passa mais tempo em casa, né, Beto? Quer saber de uma coisa? Eu não preciso disso. Ah, você não precisa disso? Se é pra ficar com seus amigos até agora, vai! Fica de uma vez! Vai embora! Ô, Beto. Beto, fica. Beto.